Ó, pega esse cara aqui, ó. Acho que eu morro, vou morrer. Meu Deus, o Brand tem muito dano. O cara morreu tem 5 anos e tá me dando dano ainda. Eu tô regenerando vida, tô regenerando vida. Agora dá pra ir. Burra. Ai, ajuda aqui. Tentei. Eu sou muito Boa. mais eu, Mano, sou muito mais eu. eu Vai, sou Baron, muito vai, mais Baron. você. Vai, Baron. Não dá, Eu não não dá, tenho não dá, não vida. dá. Não, não dá.